Vai! Vai, filha da puta! Vai! Por isso que ele fazia 2x1, Luiz? Oi? Aqui, ó. Olha lá, segura. Olha lá. Olha lá. Foi gol não, acho que é pênalti. Que ódio, mano. E a única maneira que ele encontrou foi a falta. Dentro da área, penalidade máxima. O Fábio Luciano, por reclamação, recebeu cartão amarelo. O próprio Robinho se prepara para a batida, Fiori. Ai, seu urubu, você tá aí? Deixa eu ver, nem vem com graça, que você tá agorando meu jogo. Pode ser um gol que sacanagem. Caralho, o Robinho vai perder o pênalti, só vai ver. É da puta! É do cu! Outro Santos!
5 aí, Pelé. 5 centavos. Você não vende bala, não? Vila Sérgio vai bater dois canteiros. Correu, bateu no número 2, tentou fazer o seu. O Sérgio passa, subiu, tirou dali, botou o Gil, bateu pra fora! Tentou, pegou ele, prima, mandou tirar. Ai, meu Deus, viu? Acredito na coisa dessa, não. Não é possível. Rubinho e Diego são dois que caminham rapidamente para assumir a postura de craque do futebol brasileiro. Jogada. Sinta salsicha. E atenção, galera, para a corre solta no Morumbi. 43 minutos, o primeiro tempo da cara transamérica. Decisão do campeonato brasileiro no Morumbi. Santos 1, Rubinho 40 a 0. Eleven points.